0-0, jogo valendo aí, torneio aí. Jessé e Marcelino, pau ímpar. Perdeu pra mesa. Perdeu pra mesa. Thank you.
Robô. Robô aí, ó. Sameiro da Mariaba. Se der mole, já é. Por dois lados. Pra cá, ela vai pra cá e pra lá, vai pra lá. Eita, escapou toda a raia. Para a última atacada. Meu filho. Tu é corajoso, viu? Yeah.
quentinho aí. Stop, stop, stop.